Olá pessoal, bem-vindo ao canal Acelera Export, esse canal que é dedicado ao comércio internacional, seja para exportar ou importar produtos e serviços também. Eu sou o trader Carlos Moura, se você ainda não é inscrito nesse canal, aproveite, pare um pouquinho agora, se inscreva, clique também no sininho para ser notificado e todas as terças e quintas-feiras você vai receber um vídeo de muita qualidade para te ajudar a exportar mais e também fazer melhores importações. Essa semana é uma semana especial. Todos sabem que estamos enfrentando, sem dúvida, a maior crise econômica desse século e também uma pandemia brutal que está parando todo mundo. Só que o detalhe é o seguinte, nós precisamos encontrar soluções para essa crise, você concorda? E um jeito é a diversificação de mercado, é buscar novas oportunidades, porque o mundo vai se recuperar e você tem que olhar onde vão estar as oportunidades. Um dos mercados é o mercado muçulmano. O mercado muçulmano tem muitos países, se estima que é um mercado de 1,8 bilhões de pessoas e que até 2030 vai crescer até 2,3 bilhões de pessoas. E você que trabalha na exportação, que quer ampliar mercado, seja como profissional ou mesmo empresário, você precisa conhecer esse mercado. Esse vídeo de hoje é sobre isso. Então acompanhe esse vídeo até o final. Bom pessoal, conforme prometido no início do vídeo, hoje nós vamos falar sobre o mercado muçulmano, que é um pouquinho diferente só quando a gente considera o mundo árabe. O mundo árabe é uma coisa, o mundo muçulmano é outra. Ele é maior. E é isso que você vai ver nesse vídeo hoje. Porque esse é um tremendo do mercado. É um mercado que hoje se estima em 1,8 bilhões de pessoas. E eu vou passar para vocês um vídeo agora, vocês vão assistir, de um jornal que fez um levantamento, chama Nexo, N-E-X-O, que comenta sobre como funciona esse mercado, porque é importante você entender isso. E amanhã, quarta-feira, nós vamos falar sobre uma tremenda oportunidade. Então assista esse vídeo até o final. Relacionar árabes e muçulmanos é um impulso comum, mas essa correlação sempre existe? Ela é importante? Quais são os pontos comuns entre a religião muçulmana e o mundo árabe? Para entender o que une e o que separa árabes e muçulmanos, é preciso, em primeiro lugar, entender o que define um indivíduo como árabe. Por volta do ano 600 d.C., essa definição era simples. Os árabes estavam principalmente em tribos dispersas pela Península Arábica. Entre eles estava Maomé, que é o fundador da religião muçulmana, que em português também é chamada de Islã. O islamismo unificou as tribos e possibilitou que elas se expandissem, principalmente para o norte da África e o Oriente Médio. Esse deslocamento dos árabes levou consigo, além da religião, os costumes e a língua também. O passar dos séculos foi acompanhado da miscigenação com os povos locais, o que fez com que os árabes deixassem de ser um povo homogêneo. O que se manteve até hoje como elemento comum entre eles é a língua. É ela que define quem faz parte do chamado mundo árabe. Mas pode haver grandes diferenças entre o árabe falado em um país e o falado em outro. Um palestino vai ter dificuldade ao conversar com um marroquino, por exemplo. O que unifica a língua é a escrita do árabe clássico. Ele foi usado para escrever o Corão, o livro sagrado dos muçulmanos. A influência do islamismo no mundo árabe é evidente. Embora existam judeus e cristãos, a maioria dos árabes são muçulmanos. A confusão começa quando se faz a afirmação inversa. Isso porque a maioria dos muçulmanos não são árabes. Quando o islamismo se expandiu, ele foi para além do mundo árabe. No Oriente Médio, por exemplo, o Islã é a principal religião de uma grande diversidade de povos, como os persas no Irã, os turcos, os curdos que estão no Iraque, na Síria, na Turquia e em outros países. Todos esses povos têm alguns pontos em comum com os árabes, mas são povos distintos, com línguas e com costumes próprios. A maioria dos muçulmanos, no entanto, nem sequer está no Oriente Médio. Os quatro países com maior número absoluto de pessoas que têm o Islã como sua principal religião estão na Ásia: Indonésia, Índia, Paquistão e Bangladesh. Na Índia, eles são uma grande minoria. No contexto dos 1,2 bilhão de habitantes do país, os 170 milhões de muçulmanos são uma religião minoritária. O islamismo também não é homogêneo. Na atual Arábia Saudita, berço dessa religião,
A principal corrente é o sunismo, incluindo uma de suas vertentes chamada wahhabismo. No Irã, predomina o xiismo. Cada um tem sua própria interpretação do que é ser muçulmano, e há também diferentes tipos de relação entre a religião e o Estado. A Turquia, por exemplo, é um Estado secular, ou seja, ela não tem leis com motivação religiosa. Por outro lado, o Irã e a Arábia Saudita têm o islamismo como base da constituição desses países. Além das diferentes correntes, a forma de se relacionar com a religião também varia de pessoa para pessoa. Assim como acontece no cristianismo e em outras religiões, há desde praticantes fervorosos e assíduos até os que mantêm uma relação quase apenas cultural com a religião. E há também casos extremos de organizações político-religiosas que desejam impor a religião aos demais e que para isso podem promover atentados com o pretexto de defender a sua própria interpretação do Islã. Dentre os 1,5 bilhões de muçulmanos no mundo, dos quais quase 400 milhões são árabes, esses são uma pequena exceção. Bom, pessoal, como você viu aí, o mundo muçulmano, ele é diferente de só o mundo árabe. O mundo árabe se conecta em função da escrita, como você viu lá, mas aqui eu quero me preocupar com vocês com a parte comercial. E no mundo muçulmano existe uma categoria, uma certificação que chama halal, que é uma certificação como se fosse uma norma ISO 9000 para diversas categorias de produto e que dão selo de qualidade para o mundo árabe e o muçulmano para que eles vejam que esse produto tem os preceitos e a qualidade, a pureza que a religião e o modo de vida deles aceita. E você precisa entender isso. Amanhã vai ter uma live com um especialista, uma empresa certificadora sobre a certificação halal, e você está convidado para participar. Essa live vai ser na quarta-feira, 16 horas, de Brasília. Marque aí na sua agenda para você estar no nosso canal Acelera Export. E aí você vai entender a tremenda oportunidade que é você poder exportar, por exemplo, alimentos. Mas não só alimentos. Existem classificações até para produtos têxteis. São várias categorias e nós vamos explicar isso amanhã. Você quer saber disso? Se inscreva na nossa live, tá? Procure no nosso canal e nos vemos amanhã, quarta-feira, às 16 horas, para você saber mais sobre essa classificação. Um abraço. Se você gostou desse vídeo, compartilhe com muita gente para que todos saibam. Deixe seu like também para que o YouTube possa compartilhar com muita gente esse vídeo. E nos vemos amanhã. Sucesso a todos!